a Harlem Shake. Bom, galera, cadê meu amigo? Ah, eu acho que ele sumiu, mano. Eu não sei onde é que ele tá. Vou procurar ele lá no meu quarto. Ele deve estar lá. Até que ele... Ai! Que bom, meu irmão. Agora tu volta. Olha essa bola. Parece a da Bundesliga. Não, não, Jadini. Eu tenho que colher. Tchau. Eu sou um bicho nota, galera. E aí, galerinha? Ai, que delícia! Eu acho engraçado. Ele tá tomando uma aguinha. Ele... Nossa, tá. Vai, vai aqui. Não cai muito louco, velho. Vem entrar aqui, não sei se eu consigo, mas... Eu não consigo entrar aqui. Olha a casa do Eric, que lindo. Unha. Agora eu vou correr. Manda ele, a gente vai pegar alguma coisa pra comer, né? Alguém morreu no meio da gravação. Bom, galera, eu vou fazer uma coisa que vocês já viram no vídeo aleatório. Eu acho que vocês já sabem o que eu vou fazer. Banana Flip! Muita treta! Muita treta! Não quebra a garrafa. Vamos fazer com o copo. Copo Flip. Olha, minhas coisas estão com fome. Eu prefiro comer umas bolachas. Então vamos comer. Poxa, como veio parar na minha mão isso daqui? Sua mãe é uma porcaria. E o seu pai é um imbecil. Pera, quando te perguntarem seu cu fede, você responde, não, meu corpo é perfumado. Gente, desculpa. Galera, eu vou tacar isso aqui no adulto. Fernandinha, por favor, não me ignora, eu juro. Sua caça! Ela acha, calma, ela acha que eu me derrida. Mas eu vou arrumar um encontro no time dela. Agora eu tô pronto. Pessoal, eu vou fazer uma coisa pro Eric. Sou pequena. Mm-hmm.